Lojas de varejo são condenadas a pagar dano moral coletivo por falta de clareza em propaganda impressa. A decisão é do Superior Tribunal de Justiça. A propaganda impressa normalmente traz informações sobre produtos, promoções e formas de pagamento. A ideia é atrair o público. Mas será que as informações desses anúncios são claras o suficiente para o consumidor? Eu acho que são claras. Às vezes tem umas que é mentirosa, mas... É. Eu recebo muito esses panfletos, mas na maioria das vezes eu não vou nem mentir para você, eu nem leio. No Rio de Janeiro, as empresas Ricardo Eletro, Lojas Insinuante, Via Varejo e Lojas Americanas foram condenadas pela falta de clareza nas promoções anunciadas em encartes e peças publicitárias. De acordo com a ação civil pública da Defensoria Pública do Estado, as empresas distribuíam propagandas impressas com letras muito pequenas, o que dificultava a leitura de informações como validade das promoções, taxas de juros e números de parcelas. Em primeira e segunda instância, as lojas foram condenadas. Ao decidir pela condenação, o Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro reconheceu que o material analisado violava o princípio da transparência e da boa-fé objetiva. As empresas recorreram da decisão no Superior Tribunal de Justiça, onde o relator dos recursos, ministro Luiz Felipe Salomão, destacou que não ficou comprovada a clareza dos encartes publicitários discutidos na ação civil pública. O ministro concordou com o Tribunal de Justiça do Rio de Janeiro ao reconhecer violação de direito coletivo de informação na conduta dos réus. O relator negou os recursos especiais das quatro lojas e manteve a condenação por dano moral coletivo de R$ 20 mil para cada empresa.